em, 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 jantar, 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 jantar. Tor, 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 tor. Desculpa, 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 desculpa. Quer, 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 cura, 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 cura. Seco, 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 seco. Ler, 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 ler. Cultar, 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 cultar. Rápido, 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 rápido. Em, em, jantar, jantar, tor, tor, desculpa, desculpa. Quer, quer, cura, cura, seco, seco, ler, ler. Cultar, cultar, rápido, rápido, bolsa, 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 bolsa. Esporte, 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 esporte. Mudança, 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 mudança. Jardim, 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 jardim,
Lugar. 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 Policial. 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 Doce. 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 Aluna. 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 Venha. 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 Arroz. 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 Bolsa. Bolsa. Esporte. Esporte. Mudança. Mudança. Jardim. Jardim. Lugar. Lugar. Policial. Policial. Doce. Doce. Aluna. Aluna. Venha. Venha. Arroz. Arroz. Sangue. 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 Maçã. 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 Filho. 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 Tubarão. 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 Rã. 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 Medo. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Casar. Casar. Casar.
casar, viver, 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 fora, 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 sangue, sangue, maçã, maçã, filho, filho, tubarão, tubarão, rã, rã, medo, medo, dedo do pé, dedo do pé, casar, casar, viver, viver, fora, fora, agora, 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 sozinho, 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 dar, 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 joelho, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, morrer, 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 serpente, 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 sobrinha, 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 carne de porco, carne de porco, carne de porco, carne de porco, cinzento, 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 agora, agora, sozinho, sozinho, dar, dar,
joelho, joelho, sala de aula, sala de aula, morrer, morrer. Serpente, serpente, sobrinha, sobrinha, carne de porco, carne de porco, cinzento, cinzento. Aguarde, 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 velozes, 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 velozes. Forte, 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 borboleta, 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 borboleta. Palco, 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 jaqueta, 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 jaqueta. Conversa, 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 vaca, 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 vaca. Oficial, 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 refeição, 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 refeição. Aguarde, aguarde, velozes, velozes, forte, forte, borboleta, borboleta. Palco, palco, jaqueta, jaqueta, conversa, conversa, vaca, vaca. Oficial, oficial, refeição, refeição, elefante,
Elefante. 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 Triste. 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 Perna. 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 Chegar. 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 Futebol. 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 Contra. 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 Fêmea. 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 Amiga. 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 Esperança. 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 Cor. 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 Elefante. Elefante. Triste. Triste. Perna. Perna. Chegar. Chegar. Futebol. Futebol. Contra. Contra. Fêmea. Fêmea. Amiga. Amiga. Esperança. Esperança. Cor. Cor. Ponto. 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 Selvagem. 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 País. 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 Par. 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 Par.
fresco, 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 vitória, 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 vitória. Manter, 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 atrás, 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 atrás. Humano, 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 humano. Cozinhar, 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 cozinhar. Ponto, ponto, selvagem, selvagem, país, país, par, par. Fresco, fresco, vitória, vitória, manter, manter, atrás, atrás. Humano, humano, cozinhar, cozinhar, quente, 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 quente. Falar, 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 comer, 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 comer. Jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, formiga, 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 formiga. Doces, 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 bravo, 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 bravo. Almoço, almoço, almoço,
almoço, ponte, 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 lápis, lápis. Lápis, lápis, quente, quente, falar, falar, comer, comer. Jardim zoológico, jardim zoológico, formiga, formiga, doces, doces, bravo, bravo. Almoço, almoço, ponte, ponte, lápis, lápis, ventoso, ventoso. Ventoso, ventoso, açúcar, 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 coelho, coelho. Coelho, coelho, muito, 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 vestem, vestem. Vestem, vestem, tartaruga, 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 moeda, moeda. Moeda, moeda, contar, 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 mover, mover. Mover, mover, val, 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 ventoso, ventoso. Açúcar, açúcar, coelho, coelho,
Muito. Muito. Vestem. Vestem. Tartaruga. Tartaruga. Moeda. Moeda. Contar. Contar. Mover. Mover. Val. Val. Precisar. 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 Ambos. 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 Exame. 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 Sujo. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Virar. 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 Barbeiro. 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 Gravata. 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 Filha. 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 Régua. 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 Precisar. Precisar. Ambos. Ambos. Exame. Exame. Sujo. Sujo. Por aí. Por aí. Virar. Virar. Barbeiro. Barbeiro. Gravata. Gravata. Filha. Filha. Régua. Régua. Boa.
Boa. Boa. Boa. Amarelo. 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 Mate. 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 Preto. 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 Leite. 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 Aprender. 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 Escova. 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 Leva. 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 Cozinha. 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 Certo. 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 Boa. Boa. Amarelo. Amarelo. Mate. Mate. Preto. Preto. Leite. Leite. Aprender. Aprender. Escova. Escova. Leva. Leva. Cozinha. Cozinha. Certo. Certo. Aeronave. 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 Pintura. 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 Saia. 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 Baixo. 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 Baixo.
Guarda. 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 Giz. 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 Elle vaut. Elle vaut. Elle vaut. Elle vaut. Osso. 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 Usar. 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 Interruptor. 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 Aeronave. Aeronave. Pintura. Pintura. Saia. Saia. Baixo. Baixo. Guarda. Guarda. Giz. Giz. Elle vaut. Elle vaut. Osso. Osso. Usar. Usar. Interruptor. Interruptor. Presente. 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 Esperar. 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 Tênis. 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 Dentista. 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 Choro. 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 Orelha. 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 Golfinho. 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 Geleia. Geleia. Geleia.
Geleia. Comida. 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 Preocupação. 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 Presente. Presente. Esperar. Esperar. Tênis. Tênis. Dentista. Dentista. Choro. Choro. Orelha. Orelha. Golfinho. Golfinho. Geleia. Geleia. Comida. Comida. Preocupação. Preocupação. Porco. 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 Dança. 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 Gás. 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 Caçar. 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 Mesa. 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 Claro. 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 Prata. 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 Exposição. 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 Cantar. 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 Cortar. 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 Porco. Porco. Dança. Dança. Gás. Gás.
Caçar. Caçar. Mesa. Mesa. Claro. Claro. Prata. Prata. Exposição. Exposição. Cantar. Cantar. Cortar. Cortar. Azidar. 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 Convite. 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 Cronograma. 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 Batata. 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 Mentira. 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 Cadeira. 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 Rir. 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 Ponto. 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 Dirigir. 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 Pagar. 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 Azidar. Azidar. Convite. Convite. Cronograma. Cronograma. Batata. Batata. Mentira. Mentira. Cadeira. Cadeira. Rir. Rir. Ponto. Ponto. Dirigir. Dirigir. Pagar. Pagar. Café da manhã.
Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Pato. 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 Ensinar. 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 Mão. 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 Sorriso. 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 Transportar. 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 Viagem. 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 Repousa. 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 Volta. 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 Querida. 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 Café da manhã. Café da manhã. Pato. Pato. Ensinar. Ensinar. Mão. Mão. Sorriso. Sorriso. Transportar. Transportar. Viagem. Viagem. Repousa. Repousa. Volta. Volta. Querida. Querida. Academia. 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 Pimenta. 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 Velho. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta.
Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Patrão. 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 Camisa. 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 Rocha. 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 Vender. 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 Mosca. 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 Academia. Academia. Pimenta. Pimenta. Velho. Velho. A floresta. A floresta. Com licença. Com licença. Patrão. Patrão. Camisa. Camisa. Rocha. Rocha. Vender. Vender. Mosca. Mosca. Enfermeira. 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 Pequeno. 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 Barato. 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 Caminhar. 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 Pai. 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 Alegria. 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 Pel. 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 Relógio. Relógio. Relógio.
relógio, crescer, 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 caderno, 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 enfermeira, enfermeira, pequeno, pequeno, barato, barato, caminhar, caminhar, pai, pai, alegria, alegria, pele, pele, relógio, relógio, crescer, crescer, caderno, caderno, conhecer, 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 somente, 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 feio, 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 pobre, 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 memória, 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 ampla, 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 orar, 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 baixa, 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 carne, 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 verifica, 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 conhecer, conhecer, somente, somente, feio, feio,
pobre, pobre, memória, memória, ampla, ampla, orar, orar, baixa, baixa, carne, carne, verifica, verifica, ver, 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 sobrinho, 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 mandar, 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 dente, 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 família, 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 grosso, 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 bicicleta, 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 estômago, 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 frango, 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 difícil, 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 ver, ver, sobrinho, sobrinho, mandar, mandar, dente, dente, família, família, grosso, grosso, bicicleta, bicicleta, estômago, estômago, frango, frango, difícil, difícil, voleibol,
Voleibol. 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 Compreendo. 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 Puxar. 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 Escrever. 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 Calça. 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 Prisão. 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 Apagador. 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 Amargo. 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 Gostar. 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 Estude. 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 Voleibol. Voleibol. Compreendo. Compreendo. Puxar. Puxar. Escrever. Escrever. Calça. Calça. Prisão. Prisão. Apagador. Apagador. Amargo. Amargo. Gostar. Gostar. Estude. Estude. Fraco. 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 Fábrica. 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 Bombear. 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 Apreciar. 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 Apreciar.
peixe, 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 peixe. Responda, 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 responda. Bravo, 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 bravo. Pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado. Desenhar, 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 desenhar. Lento, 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 lento. Fraco, fraco. Fábrica, fábrica. Bombear, bombear. Apreciar, apreciar. Peixe, peixe. Responda, responda. Bravo, bravo. Pedir emprestado, pedir emprestado. Desenhar, desenhar. Lento, lento. Avô, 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 avô. Corpo, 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 corpo. Visita, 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 visita. Degrau, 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 degrau. Acertar, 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 acertar. Cotovelo, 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 cotovelo. Ombro, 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 ombro. Tesouras, tesouras, tesouras,
tesouras, dedo, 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 tio, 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 tio. Avô, corpo, corpo, visita, visita, degrau, degrau. Acertar, acertar, cotovelo, cotovelo, ombro, ombro, tesouras, tesouras. Dedo, dedo, tio, tio, rato, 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 rato. Vejo, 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 concedo, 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 concedo. Flor, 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 legal, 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 legal. Molhado, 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 olho, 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 olho. Buraco, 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 pausa, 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 pausa. Cola, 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 rato, rato, vejo, vejo. Concedo, concedo,
flor, flor, legal, legal, molhado, molhado, olho, olho, buraco, buraco, pausa, pausa, cola, cola, roupas, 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 bebida, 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 ausente, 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 faço, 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 terminar, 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 professor, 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 chapéu, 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 comprar, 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 voto, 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 castanho, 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 roupas, roupas, bebida, bebida, ausente, ausente, faço, faço, terminar, terminar, professor, professor, chapéu, chapéu, comprar, comprar, voto, voto, castanho, castanho, vivo,
vivo, vivo, vivo, senhorita, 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 senhorita. De volta, de volta, de volta, de volta. Imagem, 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 imagem. Dormir, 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 assar, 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 assar. Sanduíche, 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 sanduíche. Ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. Pipa, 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 pipa. Depois de, depois de, depois de, depois de. Vivo, vivo, senhorita, senhorita, de volta, imagem, imagem. Dormir, dormir, assar, assar, sanduíche, sanduíche, ficar de pé, ficar de pé. Pipa, pipa, depois de, língua, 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 língua. Bombeiro, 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 pé, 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 pé. Tia, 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 tia,
Garfo. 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 Azul. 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 Feliz. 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 Dados. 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 Bode. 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 Pão. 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 Língua. Língua. Bombeiro. Bombeiro. Pé. Pé. Tia. Tia. Garfo. Garfo. Azul. Azul. Feliz. Feliz. Dados. Dados. Bode. Bode. Pão. Pão. Preencher. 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 Nublado. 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 Sonho. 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 Vai. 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 Torre. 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 Juntos. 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 Pergunte. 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 Contagem. Contagem. Contagem.
Contagem. Novamente. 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 Polegar. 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 Preencher. Preencher. Nublado. Nublado. Sonho. Sonho. Vai. Vai. Torre. Torre. Juntos. Juntos. Pergunte. Pergunte. Contagem. Contagem. Novamente. Novamente. Polegar. Polegar. Vegetal. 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 Ovo. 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 Frio. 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 Gritar. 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 Peito. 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 Colocar. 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 Peão. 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 Beisebol. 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 Bonita. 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 Toque. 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 Vegetal. Vegetal. Ovo. Ovo. Frio. Frio.
gritar, gritar, peito, peito, colocar, colocar, peão, peão, beisebol, beisebol, bonita, bonita, toque, toque, por, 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 gato, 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 fique, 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 livro, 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 casal, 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 socorro, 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 elogio, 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 eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, costeleta, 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 latido, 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 por, por, gato, gato, fique, fique, livro, livro, casal, casal, socorro, socorro, elogio, elogio, eu vou, costeleta, costeleta, latido, latido, inferior,
inferior, inferior, inferior, fortuna, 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 fortuna. Cor, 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 trancar, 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 trancar. Pensar, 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 saltar, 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 saltar. Ervilha, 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 faca, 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 faca. Grande, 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 braço, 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 braço. Inferior, inferior, fortuna, fortuna, cor, cor, trancar, trancar. Pensar, pensar, saltar, saltar, ervilha, ervilha, faca, faca. Grande, grande, braço, braço, golpe, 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 golpe. Mau, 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 anel, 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 anel. Pugás, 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 pugás,
mãe, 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 nariz, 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 dinheiro, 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 cheio, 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 chuteiras, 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 alto, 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 golpe, golpe, mau, mau, anel, anel, pugaz, pugaz, mãe, mãe, nariz, nariz, dinheiro, dinheiro, cheio, cheio, chuteiras, chuteiras, alto, alto, água, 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 imenso, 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 trabalho, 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 empurrar, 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 descansar, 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 jovem, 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 médico, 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 orgulho, orgulho, orgulho,
orgulho, verde, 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 caro, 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 água, água, imenso, imenso, trabalho, trabalho, empurrar, empurrar, descansar, descansar, jovem, jovem, médico, médico, orgulho, orgulho, verde, verde, caro, caro, antes, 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 outono, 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 passar, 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 experimentar, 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 fino, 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 urso, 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 herói, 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 dizer, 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 pescoço, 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 ferver, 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 antes, antes, outono, outono, passar, passar,
experimentar, experimentar, fino, fino, urso, urso, herói, herói. Dizer, dizer, pescoço, pescoço, ferver, ferver, fácil, fácil. Fácil, fácil, escolher, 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 doente, doente. Doente, doente, mensagem, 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 ódio, ódio. Ódio, ódio, enviar, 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 pegue, pegue. Pegue, pegue, ótimo, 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 ter, ter. Ter, ter, encontrar, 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 fácil, fácil. Escolher, escolher, doente, doente, mensagem, mensagem, ódio, ódio. Enviar, enviar, pegue, pegue, ótimo, ótimo, ter, ter. Encontrar, encontrar, obrigado,
Obrigado. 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 Músculo. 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 Clima. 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 Segredo. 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 Cão. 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 Através. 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 Lição. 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 Longo. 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 Boca. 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 Tigela. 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 Obrigado. Obrigado. Músculo. Músculo. Clima. Clima. Segredo. Segredo. Cão. Cão. Através. Através. Lição. Lição. Longo. Longo. Boca. Boca. Tigela. Tigela. Osso. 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 Fumaça. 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 Romance. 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 Levar. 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 Levar.
Veja. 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 Placa. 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 Porta. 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 Águia. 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 Costa. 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 Conforme. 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 Osso. Osso. Fumaça. Fumaça. Romance. Romance. Levar. Levar. Veja. Veja. Placa. Placa. Porta. Porta. Águia. Águia. Costa. Costa. Conforme. Conforme. Cedo. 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 Amor. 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 Sentar. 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 Fritar. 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 Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Louco. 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 Chão. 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 Cavalo. Cavalo. Cavalo.
cavalo, segue, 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 nadar, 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 cedo, cedo, amor, amor, sentar, sentar, fritar, fritar, para trás, para trás, louco, louco, chão, chão, cavalo, cavalo, segue, segue, nadar, nadar.